Durante o fim de semana de Páscoa, o Terreiro do Paço em Lisboa transforma-se numa tela gigante. Trata-se da maior projeção videomapping alguma vez feita em Portugal. Mais de 500 desenhos e pinturas foram produzidos para dar vida ao filme animado que até domingo à noite vai pintar o Terreiro do Paço em Lisboa. A iniciativa é da Associação de Turismo de Lisboa, em parceria com a Câmara Municipal, e contou com a participação de mais de 40 crianças. Algumas estiveram presentes e não se importaram com a chuva, que durante 15 minutos de espetáculo não parou de cair. Uma borboleta, fiz algumas partes dos desenhos e só isso. Gostei imenso, gostei, para além de ver o meu filho, gostei de ver todos os miúdos da escola. Foi uma iniciativa muito gira. Maravilhoso, muito bem realizado e bonito, né? Muito bonito de ver. Did you like the show? Very much. Did you hear about it or just passing by? Could I take this things from the information and I ask what is it, so... You know, this was done by children. Really? Eu acho muito bonito, achei, as cores e as crianças também, achei formidável. Sim, foi bonito, um espetáculo feito por crianças, acho que é interessante, sim, muito interessante. É bom pôr as crianças a desenhar e tudo mais, pelo menos vemos a criatividade delas a funcionar nisso. Também queres ir fazer um desenho? Claro. A ideia custou mais de 140 mil euros, financiados através das contrapartidas do Casino de Lisboa. Quem queira ir este fim de semana de Páscoa ao Terreiro do Paço tem ainda a oportunidade de pintar assim o torreão poente da praça. Música.